Quero me dirigir ao povo de João Dourado. Estou aqui, Afonso Florence, deputado federal, licenciado, secretário da Casa Civil do governo Jerônimo Rodrigues. Estou com a oposição aqui em João Dourado, oposição municipal, que é o time de Lula e o time de Jerônimo, com Juninho e Rita de Doutor Celso. Trago uma mensagem para você de João Dourado, da zona urbana e da zona rural. Tenha esperança, Lula voltou, Jerônimo está conosco e nós vamos ganhar a eleição municipal em João Dourado, unidos até a vitória.